Chega mais aqui, Ricardo. Chega mais aqui. Rafael, Ricardo, Alex, Alan. E olha, depois que o Polegar recebeu o disco de ouro, tá se preparando para receber já o disco de platina com esse LP. Chegando já a 250 mil cópias vendidas do LP que tem o Dá Pra Mim, Ando Falando Sozinho. A música... Aliás, na minha opinião, a música mais bonita aqui no disco não é o Dá Pra Mim, não. A mais bonita é essa Ando Falando Sozinho. E acho que vocês vão começar a cantar em breve, né, Rafael? Próxima música de trabalho da gente vai ser Ando Falando Sozinho. Eu queria falar um negócio também. Queria agradecer a todo o pessoal que gosta da gente pelo disco, porque só a gente sabe a felicidade que é. Mas sem vocês, a gente nunca ia receber, né? Muito bem. Rafael, vai lá e dá esse disco pra quem você quiser. Vai lá, vai. Ele foi na fuga. Pronto. E agora vamos chegar. Vamos gritar viva a noite. Vamos lá. É um, dois e três. Viva a noite!